Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Hoje, 1º de outubro de 2022. São agora 17h15 da tarde. Acabei de passar da cidade de Vitória da Conquista, aqui na Bahia. Tô indo lá para Poções. Município de Poções. Vou dar uma parada lá. Da linha na pipa e só amanhã. Já vai dando aquele likezinho aí, se inscrevendo, compartilhando o canal, beleza? Pra ajudar o canal do Marreca a crescer. Aproveita e quem quiser faz aquele Pix. A chave Pix tá aí na vinheta do vídeo, número de celular, beleza? Arrocha aí, pai. Graças a Deus, acabei de abastecer aqui no São Jorge, de Vitória da Conquista. É abastecimento agora só em Vitória de Santo Antão, Pernambuco. Pelo menos o abastecimento agora não me preocupo mais. Graças a Deus. E a BR? Vocês podem ver aí, bom de rodar, né? Pedagiada, encostamento, ponto de apoio no pedágio. Pedágio sabe como é, graças a Deus. Eu ia dormir aqui, Vitória da Conquista, né? Só que tô querendo adiantar pra ver se eu chego em casa amanhã. Amanhã não, né? Amanhã não tem condições não. Pra ver se eu chego em casa segunda-feira, à tarde ou à noite. Se eu fosse dormir aqui, era certeza só chegar na terça-feira, até o meio-dia. Aí eu vou adiantar aqui 70 km. No horário que eu vou sair amanhã, 70 km faz muita falta. Vou sair amanhã mais 5, 5 e 10, no máximo 5 e 20. Vou botar 5h20 da manhã. 5h20 da manhã, uma estrada dessa, faz muita falta 70 km. E eu ainda tô no horário. Vou sair de que hora? De 6 horas. 6 horas. Eu posso rodar até às 18. O morro todo. Vamos entrar nos limites do município de Planalto, aqui na Bahia, saindo de Vitória da Conquista, entrando em Planalto. Ó, uma hora dessa lá na minha região já tá escurecendo, já tá escuro, eu acho. Tá escurecendo, tá escuro. Aqui o sol ainda tá à mostra.
passagem aqui em Planalto agora, ó. O bote já tá lotado, virado da gota. É aí, rua, tem carro, caminhão estacionado. Aqui no município de Poções. Bahia. Claro, claro ainda, graças a Deus. Dá uma dormida aí no refúgio. Ver se o gás ainda dá tempo de fazer um puxa-pui. Meu gás tá acabando. Chegar em casa, a primeira coisa que eu vou fazer é comprar um gás. Se eu não comprar na estrada, né? Quando ele tava só... Pela misericórdia. Talvez hoje não dê tempo para fazer nem o café, coitado. Só o ouro.